Agora, um encontro entre artistas do cenário musical sergipano deu origem à banda Dona Li. Lá em 2013, a cantora Fernanda de Aquino e o multi-instrumentista David Davi se unem numa sonoridade que abraça o jazz e da música popular brasileira. A Dona Li traz na bagagem 2 álbuns de estúdio, 3 singles, 4 clipes e o mais novo EP, o Cocá Serigi, lançado em setembro deste ano. Para falar sobre esses projetos, é claro, cantar pra gente, Fernanda e Davi estão ao vivo aqui por videochamada. Olá, gente! Boa tarde! Boa tarde. Oi, Jaque, que bom estar aqui de volta. Bom ter vocês, viu? Me fala aí. Gente, eu fiquei encantada com esse projeto recém-lançado aí, um sucesso. A gente está muito feliz também, o feedback tem sido maravilhoso e faz todo o esforço da gente, né? Vale a pena e, sobretudo, em tempos tão difíceis, né, já que a gente se manteve firme, né, e motivado para produzir esse trabalho. Já estamos com outras coisas aí engatilhadas para o próximo ano, né, que a gente não para, né, esperando que tudo isso passe e a gente possa se encontrar, né, aí no presencial, nos palcos, que é onde a gente quer estar. Sem dúvida. E ó, eu fiquei encantada, né, porque a banda que surgiu aí já há 7 anos de estrada, né, em um projeto como esse, Cocá Serigi, assim, né, a gente percebe que a pandemia ela foi também um momento de produtividade para vocês, né? E é isso que eu digo, às vezes na dificuldade a gente pode também encontrar um caminho, né? É na dificuldade que a gente usa mais a nossa criatividade. E foi aí que vocês buscaram. Com certeza, Jaque. Esse trabalho todo, das 4 canções, 3 são nossas, e essas 3 músicas nasceram agora, né, nesse momento de isolamento, e falam um pouco também sobre isso, né? A gente aproveitou esse momento para poder trabalhar muito e testar muitas coisas, né? Tanto é que esse trabalho é um trabalho que vem com uma sonoridade onde a gente usa muitos elementos eletrônicos e tal. É tudo fruto dessas nossas buscas mais recentes, né? É verdade. Ó, e assim, a gente abriu o programa exatamente com esse projeto lindo chamado Dona Li Canto Nordeste. Eu sou assim uma apaixonada, nós tivemos aí, né, uma data muito significativa, foi o dia da sergipanidade no fim de semana, e aí a gente abriu o programa com esse clipe. Como foi que surgiu essa iniciativa? O Dona Li Canto Nordeste foi um projeto que nós fizemos no fim do ano passado, né? E esse ano ainda também fizemos algumas coisas com ele, né? Fomos selecionados em alguns editais com esse projeto, onde a gente fez uma louvação, né? Uma homenagem ao nosso estado, à nossa região, né? O Nordeste, e fizemos um show onde todos os estados eram representados por pelo menos uma canção, né? Através de um compositor, né? E aí foi um show bem legal, que contou com muitos colegas queridos nossos que fizeram participação, né, no show. E aí é um trabalho que a gente fez para ser um show só, mas acabou que a gente está sendo obrigado a estar retomando ele. E a gente também gosta muito, né, desse trabalho. Eu e aí a gente tem que fazer. Sim. Então vamos fazer o seguinte, deixar de conversa e ouvir agora vocês cantando. Passa na janela e o passageiro sou eu. Fica na paisagem pouco do olhar meu. Penso tanta coisa quanto posso sonhar. Gana e esperança dentro do caçoar. Então
Rosa, Piauá, ave pagã. Passa na janela e penso tanta coisa. Minha menina, eu passageiro passo, sigo em busca, curando meus calos, sorrindo ao acaso. Só quero o que é meu. Eu, devoto dos sonhos, vendo esperança, barganho utopia. Herdei o pecado dos amantes. Eu, passageiro, sigo. Eu, passageiro, passo. Que isso! Nossa! Que showzaço! Amei! Ó, quem quiser entrar em contato com vocês também estão nas redes sociais, não é? Sem dúvida. Você está no Instagram, está no YouTube. Nosso trabalho está disponibilizado em todas as plataformas digitais, Spotify, Deezer, Apple Music. Então, tem como nos encontrar em vários locais, não tem desculpa. Quem puder, segue a gente no Instagram e se inscreve no nosso canal no YouTube. Maravilha. Ó, muita gente nos assistindo, mandar um beijo aí. A Alexandra Silva tá pedindo um beijo pra Vitória. Beijo, Vitória! Neide Matos também. Jefferson, que não perde a nossa programação. E olha quem sempre está ligadinha, Elze Bonfim. Um beijo. Olha, chegou, olhou pra mim assim, o que é? Sua esposa, minha amiga. Beijo, meu amor! Ó! Elze me apronta demais, viu? Fez uma pegadinha comigo, seu maridão. Dona Ali, a gente vai precisar encerrar o programa, mas é claro que o público vai querer que a gente encerre com música e vai ser com vocês, viu? Muito obrigada pela participação, uma ótima semana para vocês, fiquem com Deus. Igualmente, a gente agradece. Um beijo. Pense um pouco, não há desculpa mais, não. Eu e você e nós, num outro pensar, vai amanhecer como se deve.